Galera, a promoção dessa semana é o um Mouse Gamer totalmente grátis, galera. Você só paga o frete, mano. Se você tiver dúvidas sobre o produto, dá uma olhada aqui que tem que ir mostrando todas as funções dele. Tem botão lateral, tem várias funções que você só vai pagar o frete, galera. Então corre que são poucas unidades de graça. Por enquanto aqui tá falando que são 50 unidades. Então bora correr lá para segurar o seu. O link vai estar na descrição. Tá, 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 Que eu tô sacrificado ontem? Continua a música? Morreu o cantor. Galera, é o seguinte: trazendo mais um vídeo de pixel. Só a Ilô tá comigo. Bash Locke é porque eu sou o John Snow, tá ligado? Eu morro, mas eu volto à vida. Ah, tá, ok. É só pra Eludir os. É uhum, o João, João de Neve, das Neves. João das Neves, ok, entendi. É isso aí, cara. Galera, é o seguinte, mano. Hoje eu quero capturar um lendário, mas eu não vou usar o Master Ball de novo. Eu só vou usar o Master Ball quando eu tiver 5 Master Ball. Só que eu vou, hoje eu vou lá usar. Eu tô com 3 Master Ball aqui porque eu consegui um no saque diário no vídeo do Bex. Então vamos lá no saque diário primeiro, cara, antes de tudo. Remove, remove. Tá viciado, hein? Torre. É só pra ter mesmo, é porque eu quero chegar no fim da série com 64 Master Ball, cara. Vamos ver se Deus vai te ajudar, cara. Quantas master, cara? Nenhuma. Ah, então você está bem triste. Esse, esse jogo aqui não está do meu lado, tá ok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, cara. Não é só você, cara. Não tá fácil pra ninguém, cara. E. É, a gente tem quantidade de masters iguais, só que eu usei uma, tá ligado? Uma cara. Eu não usei. Vamos pra Extreme Hills? Você vai, vai ficar upando os bichos aí com rari quente, Nossa, cara? Só faltava um level, eu tava 79. <laughs> é pra cá que você me riu? É, tem uma aqui. aqui é, nessa, é nessa aqui que ficava spawnando, né? Qual é o tempo que spawna Requada mesmo? Que dia? 973 mil. Não dá pra saber, não dá pra. Não, não dá. Não dá. Eu tenho quase certeza que é de dia, cara. Quase. No meu vídeo, qual foi o mega que você usou? Foi o que eu, que eu tinha acabado de capturar o não, o Mega? Evolução? Foi um foi o Lucario. Ah, Lucario. E o outro foi o Salamence. Eu não sei qual que foi qual. Ah não, o Salamence foi no meu. Entendi, cara. Entendi. E cara, você poderia olhar para mim se se é de dia? É de dia, cara. É. Como é que escreve? Se... Ah, Oxi, Wiki, ah, quase é com Z, né? É, R-A-Y-Q. Extreme Hills, todos os Extreme Hills possíveis. Que bom, né? Que tirou daqueles. De São Floor Plains, pelo amor de Deus. Não, é de noite que tá aqui. Ah, ok. O... Acho que o de dia spawna só o. Ele aqui spawna uma tonelada de o lendário, mega. O Mega, tá ligado? E Furu, fu, fu. viciou. Furufufu fu. Ih, vai reassistir desde a primeira temporada. Nem, agora. eu tava querendo, velho. Mas eu nunca criei coragem pra fazer isso, cara. É muitas horas da minha vida, são aproximadamente quase 600 horas. É. Mentira, não é isso tudo não. Eu não sei quantos episódios por temporada que é. Muitos, poucos. Uns 12 ou 13. 13 vezes 6, cara, dá. muitos. Dá 70 que 60. Dá 75, mais ou menos. Por aí. Oh! Aqui em cima de mim. Cadê? Ah, Erro! Ih, não vai dar não. Enquanto isso, deixa eu testar uma coisa aqui para ver os IVs. E olha lá, galera. Vai cheatar, vai botar os melhores livros possíveis no dedo. Não, eu vou tentar resetar pra pegar. Pegar aí vem embaçado, mano. O específico pra cada um é difícil. Sem a arena mágica lá é. Mano, não tá dando! Rapaz! Bacon. Oi? É. É no centro dele, a, embaixo. Acertei agora, cara. Na hora que eu tava oh. quase desistindo. Eu esqueci de tacar Quick Ball, cara. <laughs> como se fosse pegar. Ah. Ó, você pode tacar a 2 que em vez da outra. Caraca, deixa ele com 1 de vida. Tô morrendo. Isso, garoto. Parabéns. Do Quick Vou ficar atacando Dusk. Meu Deus! Socorro! Ai pai! Ai pai! Ai pai! Capturei, cara, quer ver? Ó oh. quase. Tô achando que esse, esse, esse Requaza tá muito fraco. tô achando que a natureza dele é bostinha. Tá muito fraquinho você, cara. Eu necessito que você seja diamante, ok? Só esse mesmo. Duvido. Eu vou usar minhas Master Ball tudo do Enrequasa. Daí eu até eu capturar um, um adamante. Meu amigo. Tá fácil não? O bicho tá com um de vida. Acho que eu vou... Ai, ai! Eu acho que eu vou precisar do ritual de sacrifício, cara. Por que só eu que me sacrifico toda vez, mano? Porque você tá com Master Ball, eu não. Não tô entendendo, tá ligado? Tem uma diferença quando você tá com a Master Ball. Não precisa de sacrifício, não. Dusk Ball. Que isso, cara? Tô não, vendo, hein? não de novo, não, mano. Eu tava num. No... Conseguiu resetar os Eves, e Sim. Time é bom. Ai ai! Não deu certo, não. Ele desceu foi o sarrafo. Né? Quem disse que eu tava torcendo pra você? Caraca! Ah! Não! O com... que, que foi, cara? Você tá bem? Caraca, ele me matou! Easy. Tá acabando meu time, cara Eu acho que eu vou ser forçado a usar Opa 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 Opa, o, o, opa. Impossível O que foi, cara? O uh. que, que é impossível, cara? O Caraca, spawnou três já, mano Deixa eu ver qual que é a natureza do meu... Qu quase É boa? É bem boa, cara não é adamante, não, mas... Agora eu tô na dúvida, galera. Ele fala que o dragão é bom adamante. Por que adamante? Deixa eu ver o porquê do adamante ser bom. Adamante, ele aumenta ataque e diminui SP ataque. Ah, então é dragão, só... a maioria dos ataques de dragões são, são físicos. físicos. Ah, então... Entendeu? Então eu... não, é, não é só dragão. Acho Esse que jolly meu... também... Esse meu dragão é ruim, cara. Deixa eu ir atrás de um outro, um outro requaza, cara. Ok. Vou capturar vários aí quase. Cadê? Acha aí, cara. Me ajuda. Cadê, velho? Spawnou três aqui. Não é possível. Às vezes ele pode ter spawnado e já tá longe pra cacete, tá, mano? Tô ligado. Porque eles porque andam pra caraca. Fica voando. Aqui, achei um. Porra, Beco. Achei dois. Um voando do lado do outro. Eita porra, vou segurar um pra tu. Aí foi. Não, não Tô era segurando um pra segurar um pra Ah, Caesar. Rapaz, calma aí. Ó, o swipe. Falso, ai, ai, calma aí, deixa ele com de vida primeiro antes de morrer, pelo amor de Jesus. Falta mais um. Oh! Boa. Já fez o seu papel. Ai, dos que bom ajude-me. Ai, meu Deus. Esse daí, se esse daqui não for natureza boa, eu vou tacar Macebol nesse daí. Oh! Achei que ia capturar tão fácil assim. Já não tava nem acreditando. É... É... é. é. Pois é, já capturei esse daqui, cara. Tô indo aí, cara. Pode sair da Calma tá aí, baixo? calma aí, calma. Deixa eu ver qual é a natureza do meu primeiro. Desse outro. Caraca, mano, capturei com três pokebolas! Esse daqui é Modeste. Nossa senhora, só natureza é horrível. Duas naturezas que reduz o que Pera aí, que, peraí, que reduz o ataque. PC. É exatamente. Caraca, aí não dá produção. Pode sair do ataque aqui? da combate, pode, cara. Aham. Uhum. They run. O pai. O que, que foi, cara? Não tô acertando esse porcaria. Fica, mano. Fica por cima dele aqui e taca em direção ao pescoço dele, tá ligado? Fica por trás dele e taca em direção ao pescoço dele. <laughs> Não, bico. <laughs> Pega um Pokémon voador, mano. Eu até tenho, cara. E... Aí, foi. E... Falso I. Critical Rich. Ah, eu podia tacar Master Ball já de cara, né? Mas eu vou tentar tacar, capturar com Pokébolas normais, já que o segundo que eu capturei foi com três Pokébolas. Então. Quem sabe. não dê certo. Aí, captura de primeira. É. Entendi. É. É. Perfeito, é... cara capturais primeiro PC. Você sabe o que é usar uma Duskyball? Ah, mano, ele é CS, cara. Então, <laughs> ah, cara. Tô, enquanto com, você tava eu, por aí? Eu tô com 3 e Você encontrou algum outro aí? Eu tava te olhando, isso Mano, eu usei uma. Uma. Uma, uma, uma dos que bob pra capturar esse. Deu cagada agora, porque. O que, que foi, cara? O é, é, acho que é, é tão difícil quanto. Não, acho que o. Uh, Metagross. É mais difícil do que o Raikasa, né? São é iguais, cara. Então, você usou uma? Aham. Uh -huh. tô, tô voando, cara. Agora tá renderizando rápido. Né? Aquele lag sumiu misteriosamente. Cara, tem que ver que lag é esse aí, mano. Sei lá o que acontece. isso Já tentou gravar com a Steam fechada? Não, velho, não tá lagado, não. É o que eu tô falando, não tá lagado. Por isso que sumiu misteriosamente. Hum. Assim, acho des... que não spawnou mais nenhum, cara. É, não, não spawnou mais nenhum. São três no total? Aham. Uhum. Ok, eu, galera, eu vou continuar que, tá aqui. aqui vamos ver tô se tô vai tô spawnar tô? mais um. Se spawnar mais um, eu taco Master Ball. Pra... Não, não vou atacar Master Ball, cara. <risos> <risos> não vou atacar Masterball, cara. Tô capturando mais fácil do que eu esperado, então acho que não tem pra que atacar Masterball. Sei lá, né? Acho que talvez não. Não precisa dessa ignorância toda. A Dusk e a Quick tá funcionando muito bem por enquanto. Graças a Deus, né? Pois é, a saga da Master Ball era desnecessária até o então. Porque parece que eles aumentaram a chance de captura dos lendários, tá bem mais fácil. Antigamente eu fui capturar o um Metagross e eu fiquei três e destacando Pokébola nele. E não deu. Até que eu desisti. Agora não vai spawnar, né? Porque não. a gente já tem três. Não, né? não vai spawnar, cara. A gente já tem três, o jogo vai falar, larga de ser doente, seu doente. Desse jeito. Quem é, é, é Pede música no Fantástico? Pode pedir natureza no Fantástico? Quando captura três? Pode. Pode. Ok, cara. Então tá bom, galera. Eu... <laughs> Pode mesmo, cara? Pode, mano. Pode pedir natureza, galera. Qual que é a melhor natureza pro nosso requazo, galera? Capturamos três, nenhum veio com a natureza. Eu acho que boa pra ele. Deixa nos comentários aí que a gente vai mudar a natureza de um deles pra aquela e vai sacrificar os outros dois, ok? Então é isso aí. Deixa o seu like <laughs> no vídeo, se inscreva. <laughs> É igual carta de Yu-Gi-Oh, pra você é, pô. Um... contra as duas, tá ligado? <laughs> Exatamente, é pô, né? Faz a fusão da natureza. Então tá, é isso aí, passa no canal do Bex lá, deixa o seu like. É isso aí, cara. Depois que você se inscreve, valeu, falou e fui!